Olá, everyone. Welcome. Sejam todos muito bem-vindos a esta aula de review and exercise sobre a nossa aula de present perfect. Nossa segunda aula a gente viu sobre muitos assuntos, muitas informações. Então vamos lá reexplicar um pouquinho delas. Então gente, na aula 12, tá um aí, mas é 12.2. O que, que acontece? A gente viu muito essa questão do been, que é o que? Nada mais é que o verbo to be no passado, certo? E as perguntas que foram feitas lá, a gente usou muita pergunta com have you ever been? É aquela questão de a gente querer saber se alguém já esteve ou já foi a algum lugar ou já esteve em alguma situação. Muito bem, e aí lembrando da diferença entre o been e o gone, olha esta pergunta aqui: Have you ever been to the museum? Nesta pergunta com o ever, que eu deixei aqui entre de parênteses de propósito, o que acontece? Eu quero saber se já teve essa experiência de ir ao museu. Agora, se eu pergunto, sem o ever, have you been to the museum? Significa que eu quero saber se você já esteve, ou se você esteve, sem esse já, tá? Se você esteve ou foi uh, para o um museu. É porque você iria e eu quero saber se você esteve lá. E eu estou, inclusive, falando com você, provavelmente, na sua frente. Porque o Ben, essa história, essa história que você foi, esteve, mas já voltou desse local. Muito bem? E aí, nas respostas, você pode responder com apenas os short answers. Yes, I have. Ou no, I haven't. Se for a negativa, apenas com esse short answer. Muito bem? Ou então você pode responder de uma forma mais elaborada usando esses, esses, essas time expressions que a gente também viu, que é o Already e o Yet. Muito bem? Então, Yes, I have already been there. O There faz alusão aqui ao museu. Muito bem? Então, esse Already aí na frase afirmativa vai ter ideia de já. A ah, também tem frases. Interrogativas que a gente usa, o already, que também vai ter a ideia de já, mas aí ela demonstra mais uma surpresa na grande maioria das vezes. É como se você não esperasse que aquilo tivesse acontecido. Muito bem? Então, yes, I have already been there, sim, eu já estive lá. Ou, no, I haven't been there yet. Esse yet ele vai ser usado de duas formas. As formas negativas, como a gente está vendo aqui numa frase negativa. Com a ideia de ainda ou numa frase interrogativa com a ideia de já. Mas esse já não tem a ver com esse ever, não. E muitas das vezes não tem a ver com esse already em frases interrogativas. Porque esse yet é como se você já esperasse que aquilo fosse acontecer mesmo. Então você só está perguntando quando você faz perguntas usando yet. Perceba que ele sempre, a grande maioria das vezes, pô, vou dizer logo sempre, ele vem no fim das frases. Já o already, ele vem entre o verbo auxiliar. E o verbo principal no particípio passado. Então, tentei aqui resumir tudo aquilo ali, que é muita coisa, né, gente? Então, olha só: o presente perfeito também é usado para falar sobre o quê? Repeated actions, ações repetidas, ações que acontecem em um período não específico entre o passado e agora. Olha só: Pedro has left the room many times. O Pedro saiu da sala muitas vezes. Muitas vezes essa, essa ação aconteceu, quando aconteceu, o que a gente não tem. Quando não é necessário, apenas a ação que ele saiu da sala e a frequência foi many times. E aquela questão do been do gone que eu falei para vocês: Anne and Bruno have been to Canada twice. Ou seja, eu posso usar a frequency word aqui com been para dizer que ela foi, Anne e o Bruno foi para o Canadá duas vezes. Já aqui, Ana and Bruno have gone to Canada, sem frequência, sem frequência por quê? Porque eu estou falando de que eles foram para o Canadá e eles não voltaram ainda, por isso que eu usei o gone e não o been, o been a pessoa foi e voltou, o gone a pessoa foi e ainda continua lá. E aí são as nossas frequency words que nós vimos na nossa aula, many times, muitas vezes. Several times, várias vezes, once, uma vez, four times, quatro vezes, three times, five times, twice, duas vezes. E é isso aí. E aí, agora vocês já sabem, né? Vocês vão ficar com, ó, oh, essa parte, inclusive, era no início da nossa aula, mas não, não apareceu. Mas agora sim, você vai ficar com as atividades. Ainda não é momento da atividade. Momento da dúvida, daqui a pouco. Be right back. Down back, let's correct, let's go. E eu tô aqui lacrimejando pra dedé. Não dá para vocês verem aí, mas tá saindo muita lágrima. Eu acho assim engraçado, porque a nossa, nosso slide está tudo doido. A Atividade sala é aqui, tirando suas dúvidas e eu tinha que vir depois. Só que dessa vez ele, ele veio tudo doido. O slide está tudo maluco aqui, mas tudo bem. E agora vocês perceberam que a gente tem aí um texto bem grandão. Bem grandão o modo de dizer, né? não é tão grande assim. Aí a gente tem o um quê? Interpretação de texto. Mas três questões de interpretação, e essas três questões de interpretação são bem fáceis, e as duas últimas de, é, de gramática. Então, assim, segundo o autor, ele não gosta de girar até ficar tonto. Ele nunca gostou de ficar tonto. Ele gosta da sensação, mas ele não pode mais ficar tonto de propósito. Ele não gosta mais da sensação, tanto faz para ele. E aí, tanto faz para ele. O que acontece? A gente tem o quê? Aqui o texto que nós vamos fazer a leitura, muito bem. E a gente vai descobrir qual alternativa ali seria a alternativa ideal para a gente escolher. Título Sun, Cashews and Moonlight Stories, ou seja, sol, a questão do, do Caju, Cashews é Caju, e histórias do na na lua, né? na, na, na. Como é que fala? Isso me sumiu aqui na, na luz do, do luar, luz do luar, no luar, Moonlight, muito bem. Aí a gente tem agora o início. One day I have spun around and around and around until I got dizzy. Então, um dia. Um dia, um belo dia, eu girei, girei, girei até ficar tonto. Hoje, today, today older, hoje, mais velha ou mais velha, I'm terrified of getting dizzy, of getting dizzy. Ou seja, eu tenho pavor, ele tem pavor de, de ficar, de ficar tonta. E por que essa pessoa tem pavor de ficar tonta? Because, por quê? Porque tem o because aqui. I have labyrinthitis. Então, assim, ela tem o quê? Dá pra gente entender o que tá escrito aí, né? Labyrinthitis. Só pode ser isso. But I'm not going to play the cynic. Ou seja, eu não vou bancar o cínico ou a cínica. Vamos supor que quem esteja falando isso seja um menino. I remember exactly how good it felt. Eu lembro muito bem quão bom, quão bom isso era. Com né? bom era é, é, eu senti isso. Ou seja, a pessoa gostava de ficar tonta. Back then, the same vacation that I have learned how good was to get dizzy, I've also spent my entire vacation climbing cashew trees. Ou seja, naquela mesma época, naquela época, nas mesmas férias que aprendi como era bom ficar tonto, as férias, como era bom ficar tonto. Uh, também passei as férias inteiras. I've also spent my entire vacation climbing cashew trees. Ou seja, ela passou as férias inteiras, essa pessoa, subindo em cajueiros. The clothes I've taken just to the vacation came back impractical for use. As cashew stains clothes a lot. Ou seja, as roupas que eu levei só nas férias voltaram. É, impróprias para o, para o uso, pois o caju mancha, caju mancha as roupas, bastante as roupas, né? In addition, dá para ver aí o in, in addition, after we had already, ou after, after we already had, também eu posso usar esse already aqui, tá? Sem problema nenhum, inclusive a gente aprendeu que o already ele vem aqui. We had already, we already had stained the clothes. Ou seja, ele fala que além disso, depois já temos manchadas roupas. We were still exposed to the sun for a long time. Nós ainda estávamos expostos ao sol por um bom tempo, which only made the situation worse. Que só fazia a situação piorar. I remember a specific afternoon that we all have eaten cashews from 2 p.m. to 6 p.m. Lembra-me de uma tarde específica que todos nós comemos caju das 14 às 18 horas. At the end of the afternoon, we went for a bath in the waterfall. No final do, da tarde a gente foi para um banho lá na cachoeira. We already have taken. Opa, perdão! Perdão, eu, eu falei um negócio aqui. Ó, oh, we already have taken. Perceba que aqui, ó, oh, already. Ele veio entre o had e o verbo principal e aqui o already veio aqui entre o, o sujeito e o, o, o verbo have. Na verdade a gente aprendeu desta forma aqui. Eu falei o contrário. Nessa parte aqui do texto você percebe que o already está vindo antes do verbo principal e antes do verbo auxiliar e do verbo principal. Já aqui ele veio depois do verbo auxiliar e do verbo principal. Tudo bem? Ah, eu prefiro usar desta forma aqui. Do que desta. Tudo bem? We already have taken a backpack. Aí eu falei ali, mas na verdade eu estava pensando nessa frase que eu sabia que ia chegar em algum momento. We already have taken a backpack with shampoo, soap to take the last bath of the day. Então, além disso, aliás, perdão, é, a gente já falou, já falou dessa parte. We already have taken a backpack. No final da. No final da tarde, fomos tomar banho, como eu falei para vocês, lá no, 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 na cachoeira. We already have taken, uh, já, levamos, já, já levamos a nossa mochila com shampoo, sabonete para tomar banho uh, no do, do dia quando voltar tomar o último banho do dia, perdão, the last bath of the day. When we got back to the farm, quando nós voltamos para a fazenda, we had dinner, nós tivemos o, nós, nós jantamos. Then we have swung in our hammocks to tell stories of characters from local folklore under the moonlight. Ou seja, depois disso tudo aí, de eles terem, é, jantarem, eles é, depois nos balançamos nas nossas redes para contar histórias de quê? Para contar histórias de personagens do folclore local. Sob o luar, por isso que o título da, do texto é aquele, né? Sun Cashews and Moonlight Stories, que é basicamente sol, caju e essas histórias do luar. Então, segundo o autor, de tudo que a gente leu lá, ele não gosta de girar até ficar tonto. Mentira, ele gosta, ele nunca gostou de ficar tonto. Ele, ele gosta, ele gosta da sensação, mas não pode mais ficar tonto de propósito. Bem, quem marcou a C acertou. Temos pouco tempo, então eu não vou falar muito sobre as outras alternativas. Porque o texto foi grande, a gente leu bastante, né? Então, ó, ele gosta da sensação, mas ele não pode mais, porque ele tem. ele tem labritinho. Eu sei disso, porque ele fala bem aqui, ó. Bem aqui, ele diz ó, que não vai bancar o cínico ou a cínica. Ele sabe como era bom essa sensação. A sensação de quê? De você spin around and around. No caso, spin around and around. Porque no, o verbo é do verbo spin. Aí é que span, que é o participo passado. Muito bem? E na 2? O autor já passou. Entregou, entregou a resposta. O autor já passou férias inteiras o quê? em cajueiros. Não foi em tamarineiros, nem laranjeiras, nem limoeiros. Nem benjamizeiros foi em cajueiros. Isso ele deixou bem claro lá, na, na palavra cashews, que são caju. Que É caju, aliás. Estão corretas, exceto. Cajueiros, melhor falar. Estão corretas, exceto. Quem marcou aí a nossa letra C, que tem a resposta correta. Ao tomar banho, sai a mancha na roupa e do suco no corpo. Essa alternativa não é a correta, tá? Porque manchas de caju são manchas difíceis de sair, a gente sabe disso, estava lá no texto. Muito provavelmente eles já sabia que iriam sair do cajueiro direto para a cachoeira, pois já estava com uma mochila com shampoo e sabonete, isso também é dito lá. Nesse dia específico, eles passaram a tarde toda na cachoeira, sim, até levar essa mochila com shampoo e sabonete. O sol intensifica as manchas de caju, a gente viu isso lá também. Porque isso ficava no sol e só piorava a situação. Então a letra C, ao tomar banho, sai a mancha na roupa e do, e, e do suco no corpo. Essa não é a correta. E na 4? Complete a seguinte frase com o presente perfeito, present perfect, do verbo irregular fornecido. Então o verbo to find é o verbo que você vai marcar aqui como ele vai ficar da forma irregular no participio passado. I have, quem marcou? A letra A acertou. I have found my keys. Eu achei as minhas chaves. Não, não disse quando. Ele disse que eu achei, porque elas sumiram e tem a conexão no presente, porque eu achei elas nesse momento, no presente que eu estou falando. I have found my keys. Beleza? E na 5. Escolha a opção correta para completar a frase no present perfect com verbo irregular. To write, aqui a gente viu bastante lá na nossa aula esse verbo to write. Ele aparece sim, o participo passado dele, então foi fácil achar aí de todas as opções. Essa palavra existe, mas é no passado simples. Essa aqui repetiu, né? Então, assim, a letra B e a letra D, elas estão repetidas. Até melhor que vocês ficaram aí com poucas... Eu estou voltando aqui na 4 para mostrar que essa palavra aqui ela não existe, tá, gente? Essa palavra não existe, essa palavra também não existe, Tá bom? Nem essa. A gente tem essa palavra que existe e essa aqui sim, beleza? E aqui a mesma coisa. A, a B e a D tá, tá da mesma forma, né? Então a gente tem a, a resposta correta como a letra C. A letra A não é porque tá faltando um T. Então, assim, é a letra C, porque tem dois T's nessa palavra. Beleza? Essa palavra ela existe, essa aqui não existe. Uh, essa existe porque ela está repetida e a letra A não existe porque está faltando o T. Então to write fica written no particípio passado, com dois T's. E ficou aí nossas referências. Quando tem um texto muito grande, acaba que eu passo pouco tempo nas atividades, né? Mas é porque o texto era bem grandão. Mas ainda assim eu sei que foi fácil atividade para vocês. Eu espero vocês next class. Bye bye.